Imagine que você tem uma amiga. Agora imagine que essa amiga tem um amigo. Não é nada legal. Tanto que um dia ele lhe oferece uma flor. Sim, para ela comer. E vocês nem imaginam o que acontece com a língua dela. Mas para entender essa história, vocês precisam voltar no tempo. Demorou para chegar, hein? Ai, que eu tava pintando uns quadros e aí manchou minha mão, aí eu tentei tirar, minha mãe me deu bronca. Aí manchou a poltrona, aí eu tive que lavar a poltrona. É, né? Bonitinho esse batom. É style. Ah, é um rosinha, eu gosto de passar de vez em quando só. Legal, combina com você. Nara, posso te perguntar uma coisa? Uma coisa você já perguntou, agora eu pergunto o que você queria perguntar. Por que você usa um óculos sem lente? Eu adoro óculos de lente. Eu até queria usar óculos de lente, só que eu tenho uma vista boa. Que azar, né? Ai, Nara, você é a primeira pessoa que eu vejo reclamando porque tem uma boa saúde de olhos. Dos olhos, você quer dizer, né? Enfim, é que eu acho que óculos é muito style. Style? O que é style? Style é estilo em inglês. Mas por que você fala em inglês? Porque é style. Ali é o Dara chegando. Como se o pé estivesse queimando. E aí, gente? Tudo bem? Oi, eu tô tão feliz. Tudo. Você tá feliz por quê? Então, gente, o pai finalmente conseguiu abrir uma loja. E sabe por quê? De doce. Nossa, que legal! Ai, você trouxe um brigadeiro, um beijinho. Se você quiser, eu te dou um beijinho. Mas na loja do meu pai, só vende doces naturais. É, mas beijinho é um doce natural. É feito com coco. Sim, não vou mentir, o coco é natural. Mas você já viu alguma vaca que você puxa dentro dela e sai leite condensado? Isso não dá. Então não é natural 100%, só o coco. É verdade, o leite condensado é industrializado. Exatamente, por isso que na loja do meu pai não entra. Ai tá, agora chega de conversa, mostra o que você trouxe aí pra gente. Eu trouxe tâmara, banana passa e damasco. Damasco? Damasco é nome de fruta? Eu acho, sabe, é que parece um nome de, sei lá, de um país. Verdade. Mas então, e aí? Qual vocês vão querer primeiro? Ai, eu quero esse laranjinha que me chama a atenção. O damasco? É. Damasco? É esse? Hã? Ah, tá. Eu quero ele. Damasco. Esse daqui? Sim. Ai, pega você. Eu acho que vou querer o damasco também. Não sei, vou esse ou esse, não sei. São todos deliciosos. Acho que eu vou querer esse aqui. Quer? Esse daqui. Esse é a tâmara. Eu gosto desse. Eu não vou querer, não. Eu acho que vou querer damasco mesmo. Mais bonito. Tá. E aí, estão comendo o quê? É que o pai do Dara abriu uma lojinha de doce. Só que é só doce natural. Tipo esse damasco. Tão gostoso. Eu não como coisas que eu nunca ouvi o nome. O que mais que tem? Banana passa e tâmara. Eu acho que eu vou querer banana passa. Tâmara eu nunca ouvi falar. Tá certo. Tá bom, mas cuidado, porque a sua mão pode estar suja. Eu gosto de banana. Jura? Jurava que tinha gosto de espinafre? Espinafre. Boa. E aí, é bom? Adorei. É caro? Não vai me dizer que tá preço de banana. Não, deixa eu ver. Tá R$4,36. Ai, eu adoro experimentar coisas novas. Isso é uma coisa que ela não deveria ter dito. Jura? Eu tenho uma coisa perfeita pra você. Ali naquela árvore ali, olha, tá vendo? Tem uma flor comestível perfeita pra você. Boa. Não, sério, você vai amar. Me leva lá. Só se for agora. Vem comigo! Ô, Yara. Você acha que essa planta que Madiba falou é comestível mesmo? Não sei. Porque como é o Madiba, né? Ninguém sabe. Ai, não sei. Madiba de vez em quando mente tanto, mas mente tanto que até dá medo. Mas eu acho que sim. Pera. Aqui, ó. Caraca, você deu muita sorte. Uma última. Aqui, ó.
É só comer? É só comer, ó. Você arranca a pétala e come. Também. É bem cheirosa. Deve ser gostoso. Olha lá a Madiba voltando. Ai, meu Deus. Ué, mas cadê a Nara? Ai, meu Deus. Que tonta. Quem come pétala de flor? Já sei. Não. Madiba, cadê a Nara? Ela deve ter ido pra casa. Escovar os dentes. Madiba, a flor não era comestível? Claro que não. Ela veio que nem uma retardada. Ai, meu Deus. Madiba, a flor pode ser tóxica. Ela pode ficar envenenada ou coisa pior. Então, hoje ela vai soltar uma bufa bem tóxica. Madiba, quero nem tá perto. Quero nem tá perto. Ela pode morrer. Peraí, morrer? Pensei que assim, no máximo que ela fosse fazer fosse peidar cheiroso. Yara, vamos pra casa dela pra ver se ela tá bem, né? Tá, claro. Peraí. Fala pra ela que eu mandei beijos perfumados. E aí, você foi na casa dela? Eu fui. E aí? Eu falar, a Nara não tava lá, a mãe dela não tava lá, só tava a avó. O que a avó falou? Ela falou que elas foram pra consulta. Pra consulta? Então Sim. Ela foi pro hospital? Sim, eu acho que ela foi pro hospital. Ai, meu Deus, eu vou matar uma Madiba. A mãe, eu tô muito preocupada. E se ela pode ficar doente? Eu nem sei. A Madiba tem que aprender a tomar as responsabilidades. Meninas! Surpresa! Olha, vocês querem dois docinhos? Ai, para de ser besta, Madiba. Você sabia que a Nara foi internada? Internada? Internada. Sim. Quando a gente foi na casa dela ontem, não tinha ninguém. E hoje, quando a Odara foi, não tinha ela, não tinha ela mãe e a consulta. Avó. E a avó falou que ela foi na consulta. O que, que você acha que aconteceu, Madiba? O quê? Peraí, vocês estão achando que ela tá no hospital por causa da flor que eu dei? Madiba, ela tava tudo bem com a gente. Isso é extremamente culpa sua. Como assim? Ela tava tudo bem com a gente, tava comendo docinho, mas veio lá e você e deu a flor pra ela. Ela tá no hospital. Não, mas e se foram os doces do seu pai que estavam estragados? Madiba, você lava sua boca podre pra falar do meu pai. Olha aqui, Madiba, se acontecer alguma coisa séria com a Nara, eu juro que eu vou na delegacia de criança e vou te denunciar. Pera aí, mas existe uma delegacia de criança? Oi, pessoal, tá achando que você está aqui? Nara, sua voz tá assim agora? É, infelizmente sua voz tá assim agora. Foi por causa do Madiba? Não, eu tô assim por causa do dentista. Não, calma aí, como assim por causa do dentista? É que o dentista colocou uma anestesia na minha boca, na minha língua, né? Aí eu não consigo agora mexer a língua direito por um tempo, mas passa. Mas isso vai passar? É, vai, mas é como as duas horas, mais ou menos. Você tá pensando a mesma coisa que eu? Eu falo. Então, oi, Madiba. Nara, fala oi pro Madiba. Oi, Madiba, tudo bem? Viu, Madiba? Você mentiu pra ela, deu a flor pra ela comer. A flor era tóxica. Aí ela teve uma necrose na língua, tiveram que arrancar um pedaço da língua dela. E agora ela tem que fazer um transplante de língua.
E eu acho que você sabe muito bem quem que vai ter que doar o pedaço da língua. Eu vou ter que doar um pedaço da minha língua pra ela? É isso, Adida! Ô, polícia de crianças! Hein? Escolhe! Tudo bem, eu vou dar um pedaço da minha língua pra ela. Você é o cabeça! Ai, meu Deus do céu! Caiu certinho! A gente tá zoando?